Vai haver uma explosão! Vai haver uma explosão! Eu tenho medo do cara vai tocar aqui, não? Aproximadamente 2,5 até 3 minutos. 2,5 até 3, pode. 2 minutos. Um pouco melhor. Escurece mais e mais pelo fogo. 2 minutos? Já passou 2 minutos. Então, prepara minutos. Em qualquer momento. 2,15. Prepara. Pegando o celular. 2,30. Dois e quarenta. Dois e cinquenta. Cadê o pneu? Foi tudo não. Apagar aí, pessoa aqui. Ficou. Ficou lá. Caiu aí?